ministro do Estado, participo de eventos públicos e muitas vezes a minha esposa me acompanha. Não posso dizer o mesmo para o senhor. Tá? Porque se o senhor acha que tem alguma coisa estranha nisso, inclusive eu tenho uma relação com ela de respeito. Mas é uma aeronave das Forças Armadas. A minha delegação sou eu que escolho. E com ela eu mantenho uma relação de respeito, sem violência, sem agressão. E para mim, inclusive, é um orgulho que ela fazer parte. Segundo, quando eu disse contra nós, não era contra o governo, deputado, era contra o povo da UE. Obrigado, presidente. Em primeiro lugar, ministro, o senhor não tem direito a utilizar aeronaves das Forças Armadas. O senhor tem direito a utilizar aviões da Unidade de Transporte Especial de Brasília. Esse helicóptero que o senhor estava usando para ir, né, de Santa Maria para Porto Alegre poderia estar entregando medicamentos, podia estar proporcionando salvamento, mas não, tudo bem, estava transportando o senhor. Segundo ponto, já que a utilização foi indevida, eu imprimi uma GRU aqui, de mais ou menos R$166 mil, com o custo do helicóptero que o senhor pegou. E por fim, presidente, até por uma questão aqui de justiça, eu vou pedir mais tempo para Vossa Excelência, porque ele demonstrou, né, o ministro na fala dele, demonstrou o que é fake news. O ministro insinuou, de alguma forma, que o meu relacionamento com a minha esposa era um relacionamento violento. Olha a cara dele. Isso, ministro, é para o senhor aprender o que é fake news, o que é falso e mentiroso. É esse tipo de moral de esgoto que Vossa Excelência traz aqui para a Câmara, representando o governo federal. Eu não vou me calar. O que o senhor fez é esgotado, nós não vamos prolongar tempo, já esclareci. Réplica de um minuto, réplica para o ministro de um minuto. Ministro, tem um minuto para... Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.